Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. É, vou falar aqui, dar um update aqui da minha unha. Essa daqui é que dia hoje, tia? Hoje é 19. Hoje é 19 de novembro, minha unha tá assim. É, tá sem esmalte. À noite de ontem, antes de dormir, eu passei o óleo de cravo da Bitcolor, tá? Ele absorve na unha. E hoje de manhã eu passei o cera nutritiva da Granado. Tá aqui a cerinha. E minha unha tá com a cera ainda, ó, gente. Tá, deu uma bela hidratadinha. Agora eu vou lavar minha mão, né? Já passou uma hora, mais de uma hora que eu passei. Eu vou lavar minha mão e vou pintar a minha unha. Ainda não sei que esmalte vou fazer. A decoração e tal. Mas é isso aí, só pra mostrar mesmo o update pra vocês como está as minhas unhas. Teve um ótimo crescimento. É isso aí, gente. Beijo.